A falta de iluminação em alguns trechos da Avenida Severo Eulálio tem sido motivo de preocupação para as pessoas que praticam atividades físicas no local. Alguns postes estão sem lâmpadas, deixando o local escuro e causando insegurança. Vamos conferir na reportagem. A insegurança é um sentimento comum entre os praticantes de atividade física da Avenida Severo Eulálio. Tudo isso por conta da falta de iluminação no local. Eu acho um descaso, né, com a população picoense e principalmente também porque é muito perigoso, sabe? A gente está caminhando aqui, pode acontecer acidente e também questão de assalto, né? Aí é ruim, né? Pra gente fazer a caminhada. Fica muito perigoso, né? Sem iluminação. Que tá ruim, porque a gente não tem tempo, às vezes, de vir à tarde mais cedo e aí vem à noite. Aí é escuro, é perigoso. De acordo com Marcos, que faz caminhada todos os dias na avenida, o ponto mais crítico é perto da antiga delegacia. Muito escuro, dois postes apagados e dificulta muito a iluminação. Perigo de assalto e algum acidente, né? A Avenida Severo Eulálio é um dos principais pontos para a prática de atividade física. Porém, a falta de iluminação, que já se perdura há mais ou menos um mês, tem deixando as pessoas que utilizam esse espaço aflitas. Porque a gente já não tem espaço, porque a cidade é precária. Um local só que tem para a gente fazer uma caminhada, que não tem praças preparadas para isso, é desse jeito, toda escura. Seu José já até procurou o órgão responsável pela iluminação pública de Picos, mas até o momento a situação ainda não foi resolvida. Ele prometeu que viria mudar essas lâmpadas, eu estou aguardando, porque todo dia a gente caminha aqui, são muitas pessoas que andam, né, e que realmente precisam de uma iluminação melhor, né, até para evitar qualquer problema aqui na Severo Eulálio. Entramos em contato com a coordenadoria do Fundo Municipal de Iluminação Pública aqui de Picos, a FUMIP, que informou terem conhecimento dessa situação mostrada na reportagem e que uma equipe técnica já foi agendada para solucionar o problema ainda esta semana. E claro, a nossa equipe vai seguir acompanhando essa situação de perto.